Pessoal, já está mais do que óbvio para mim que o Apple Vision Pro ele vai mudar tudo. Se você parar para pensar, a sua televisão está na parede da sala. O seu monitor do computador está na parede do seu quarto, em cima da mesa do seu quarto. O Apple Vision Pro coloca todas essas telas nos lugares que elas devem estar. Então, assim, não vai existir porquê. Tudo bem, a tecnologia saiu agora, esse ano, mas imagina daqui 3, 4 anos, não vai existir motivos para você comprar uma Smart TV. Ou você comprar um monitor de computador, você comprar a partir do momento que esse óculos estiver mais fino, mais compacto e menos chamativo, mais natural. Imagina o Apple Vision Pro no formato de óculos normal, com todo o poder de processamento e talvez até melhor. O futuro vai estar aí, então a Apple já está fazendo os processadores, né? Inclusive, gente, tem link de iPhone aí na descrição, tá? Para o pessoal que sempre me pergunta aqui se está tendo promoção de iPhone ou não, sim, está tendo boas promoções. Para quem quer pegar iPhone 15, acesse os links na descrição. E lembrando, se você tem iPhone ou você tem iPhone antigo, né? Se você vai comprar iPhone novo, compra sempre o carregador original, tá, pessoal? Não fica usando carregador falsificado, não, porque senão você pode dar perda total nos seus iPhones. Já trouxe vídeo falando um pouco mais sobre isso. Carregador de iPhone, qualquer produto, né? Mas iPhone tem que ser original de qualquer jeito, tá? Tem link de carregador original aí na descrição. Então o Apple Vision Pro, ele não é. Cara, ele mudou o jogo, mudou completamente. Essas marcas hoje que têm alto faturamento na venda de smart TVs, na venda de monitores, vão começar a repensar, porque se as pessoas hoje têm 4, 6 monitores, têm, sei lá, 3, 4 televisões dentro de casa, no futuro as pessoas vão ter uma e olhe lá, pode ser que seja até desnecessário você ter uma TV. Porque imagina você configurar. Todo mundo da sua casa tiver um Apple Vision Pro, obviamente os preços terão que mudar, né? Vai ser um outro momento. Mas imagina todo mundo aí que mora com você com um Apple Vision Pro e todo mundo com a mesma configuração de telas naturais, que seriam a tela da TV, sabe? Telas que são compartilhadas, vamos colocar assim. Porque hoje em dia tem, tipo assim, poucas pessoas vê TV, né? Hoje em dia todo mundo consome conteúdo no celular, no computador. Então, o consumo de conteúdo ele acaba sendo pessoal. É, pessoal, você vai ver uma TV, cara, nem lembro a última vez que eu sentei para ver televisão, para vocês terem uma noção. Então, o consumo de tela é, pessoal, pode ser que uma pequena atualização no software do Apple Vision Pro, você cria uma tela que é uma tela familiar, onde você pega, coloca na parede aí da sua casa, do seu apartamento, e todo mundo que tiver o Apple Vision Pro, que tiver cadastrado na mesma rede de família, vai ver essa tela lá no lugar. Então, assim, não tem necessidade de você comprar televisão no futuro, gente. Não vai ter necessidade nenhuma. De você ter uma televisão dentro de casa. Não, não, não vai ser desnecessário. Vai ser uma coisa que você vai ter que furar a parede, vai ter que carregar, vai ter que enfiar na parede. Tipo assim, vai ser algo inútil, igual é uma máquina de escrever hoje. Vai ser isso. Televisão vai ser isso no futuro. Porque o Apple Vision Pro tá aí. Deixa ele ficar menor, deixa ele ficar mais compacto, deixa ele ficar mais confortável. O Elon Musk não estava querendo instalar o chip lá? Vocês sabem disso, né? A gente não pode falar desse tema aqui na plataforma porque é um tema sensível. Mas, cara, imagina no futuro se você não precisar nem ter o óculos para ver as telas. Porque você vai estar com um chip. Tipo, cara, é Black Mirror total isso. Total, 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 total. Deixa a opinião de vocês nos comentários, tá? Se inscreva no canal, ative o sininho. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!